Locutora. Frequência máxima com o doutor. Atenção, atenção, atenção! Vai começar o programa! Mas como assim? Tem certeza que já tá na hora? Vai começar o seu programa! Frequência máxima com o locutor Carlos, o tapa buraco. Na sua web rádio favorita. Rádio Pop FM. Os seus ouvidos para 2 horas de informação, de música e de muita animação. A música é celeste, de natureza divina e de tal beleza que encanta a alma e a eleva acima da sua condição. Em direto a partir dos estúdios de Almada. Frequência máxima, 2 horas na companhia do locutor Carlos.